Fez um time muito forte outra vez, né? Segundo ano e uma boa participação. Falta para a equipe do Patrocinense. Vai ser feita lá a cobrança. Lá vem Douglas. Placar é de 0 a 0. Estamos com 12 minutos do segundo tempo. Lá vem o Samuel Toscas, né? Ele que é o cobrador aí. Vai autorizar o árbitro. Correu, bateu, é gol! Gol! E é Grenal! Samuel Toscas, o lateral esquerdo cobrando a falta. E me pareceu que ela tocou em alguém antes de entrar. Mas realmente, ela tocou, me parece, no back da URT. E acabou matando o goleirão. Um para o Patrocinense, zero para o URT. Gol aos 12 minutos e meio do segundo tempo. Isso. Gol do Toscas. A meu ver, a bola resvalou realmente no sistema defensivo da URT, mas nada que tire o mérito do lateral esquerdo do Patrocinense.